E o fim de semana de feriado prolongado foi violento no trânsito. Em Presidente Epitácio, um acidente matou uma mulher de 28 anos. Ela estava num carro que bateu violentamente contra um poste. Outras três pessoas ficaram feridas. Uma delas está no Hospital Regional de Presidente Prudente, de onde fala ao vivo o repórter Rubens Nacato. Nacato, bom dia para você. Qual é o estado de saúde dessa vítima? Bom dia, Jéssica. Bom dia a todos. Olha, o rapaz de 20 anos permanece internado aqui no HR e, segundo o hospital, o estado de saúde dele é grave e por isso mesmo ele está na UTI. Esse acidente foi na manhã de domingo, na Orla, em Presidente Epitácio. O carro onde estavam as quatro pessoas bateu num poste. A violência do impacto foi tão grande que o veículo ficou completamente destruído, contorcido, como a gente pode ver nas imagens, chegou também a arrancar o poste do lugar. As vítimas ficaram presas nas ferragens. Aline Nascimento, de 28 anos, foi a vítima fatal, né? Infelizmente morreu aí nesse acidente. Ela chegou a ser socorrida, deu entrada no hospital em Presidente Epitácio com parada cardiorrespiratória, mas não resistiu. Aline, que era agente penitenciária de 28 anos, morava em Dracena. Mas foi sepultada agora por volta das nove e meia da manhã em Presidente Epitácio, onde mora a família dela. Quanto às outras duas vítimas, são mais dois rapazes, eles dois já tiveram alta também aí do hospital em Presidente Epitácio. Essas são as informações desse trágico acidente, Jéssica era é, Cato olhando as imagens que nós mostramos aqui não dá nem para acreditar o né, tamanho tragédia que aconteceu nesse feriado que era para ser um feriado de descanso de diversão e acabou com essa fatalidade qualquer informação a mais você pode voltar e chamar a gente viu Cato obrigada pelas informações bom trabalho